As folhas tantas do livro matemático, um quociente apaixonou-se um dia doidamente por uma incógnita. Olhou-a com seu olhar inumerável e viu-a, do ápice à base, uma figura ímpar, olhos romboides, boca trapezoide, corpo ortogonal e seios esferoides. Fez da sua uma vida paralela dela, até que se encontraram no infinito. Quem és tu? Indagou ele com ânsia radical. Sou a soma dos quadrados dos catetos, mas pode me chamar de hipotenusa? E de falarem, descobriram que eram, o que em matemática corresponde a almas irmãs, primos entre si, e assim se amaram. Ao quadrado da velocidade da luz, numa sexta potenciação, traçando, ao sabor do momento e da paixão, retas, curvas, círculos e linhas sinoidais. Escandalizaram os ortodoxos das fórmulas euclidianas e os exetas do universo finito. Romperam convenções newtonianas e pitagóricas. E, enfim, resolveram se casar. Constituíram um lar, mais que um lar, uma perpendicular. Convidaram para padrinhos o poliandre e a bissetriz. E fizeram planos, equações e diagramas para o futuro, sonhando com uma felicidade integral e diferencial. E se casaram, e tiveram uma secante e três cones, muito engraçadinhos, e foram felizes, até aquele dia, em que tudo, afinal, vira monotonia. Foi então que surgiu o máximo divisor comum, frequentador de círculos concêntricos, viciosos, ofereceu-lhe a ela uma grandeza absoluta e a reduziu a um denominador comum. Ele, o consciente, percebeu que com ela não formava mais um todo, uma unidade. Era o triângulo, tanto chamado de amoroso. Desse problema ela era a fração mais ordinária. Mas foi então que Einstein descobriu a relatividade e tudo que era espúrio passou a ser moralidade, como aliás, em qualquer sociedade.